Bom dia! Que Deus abençoe a sua vida, a sua casa e a sua família. Que Deus derrame muitas bênçãos. Hoje, dia 12 de maio de 2022, estarei realizando uma oração especial pelo trabalhador, a senhora manicure, você cabeleireira. Você que tem o seu salão, você que tem a sua loja, está enfrentando dificuldade. Sabe, os clientes não estão entrando. Eu vou orar. Você vai ver quantos clientes vai entrar aí a partir de hoje. Você crê? Bispo, eu vendo algo e está difícil as vendas. Eu vou orar. Eu vou orar para Deus fazer algo lindo na sua vida. Eu estava de joelho ainda há pouco, desde as 5 horas da manhã. Enviei uma mensagem, né? Muito forte. Deus falou muito forte no meu coração. E o que Deus falou comigo nessa madrugada para entregar para as ovelhas é algo muito espiritual. Mas antes de eu te entregar algo, já vai deixando o teu like. Se você não é inscrito, já se inscreva aqui agora para que você receba as próximas orações. Não só se inscreva, mas ativa o sininho para que você seja notificado quando eu colocar aqui as próximas orações. Amém? Quando eu colocar aqui a próxima oração, teu celular vai apitar. O YouTube vai entregar para você, diretamente para você, a minha oração que eu colocar aqui por você, pela sua vida. Eu posso abraçar você como minha ovelhinha, posso abraçar a sua causa, a sua luta é minha luta, seu problema é meu problema e a tua vitória é a minha vitória. Vamos realizar as três unções. O meu óleo já está aqui. Vamos ungir a cabeça para Deus te dar sabedoria, as mãos para Deus abençoar o trabalho das suas mãos e os pés para Deus abençoar o trabalho. Aonde você for, Deus vai na frente te dando vitória. Prepare também um copinho com água. Vamos orar o Salmo 91 e o Pai Nosso. Nós estamos nesse propósito de orarmos o Salmo 91. Amém? Bom, deixa eu entregar algo aqui para você, antes de orar. Deus, ele sempre vai falar com você, de tempo em tempo. Não tem uma página em branco na Bíblia, entre o Novo Testamento e o Velho, muitas pessoas não sabem disso. Mas ali foi o tempo que Deus ficou sem falar com o povo. Deus ficou mais ou menos 450 anos, 430 anos. É muito tempo. É muito tempo sem falar. E hoje Deus tem falado de muitas formas, de muitas maneiras. Eu dobrei os joelhos antes de vir para cá para gravar, para orar. Deus falou comigo assim: fala com o meu povo, fala com quem vai assistir esse vídeo. Às vezes Deus nos pede algo tão simples para fazer algo tão grande. E nós hesitamos em fazer aquilo que Deus nos pede. Às vezes Deus está pedindo para você liberar o perdão. Deus está liberando para você deixar de fazer algo que pode te prejudicar ou está te prejudicando. Às vezes o que Deus está te pedindo é para você fazer algo tão simples que vai trazer tanta bênção para a sua vida. E às vezes o ser humano hesita em fazer o que Deus pede. Mas o mesmo quer que Deus realize os seus sonhos. Quando você faz o que Deus pede, Deus ele vai fazer. Pode ter certeza, viu? Deus vai fazer o que nós queremos. Mas primeiro nós temos que fazer o que Ele pede. O que, é que Deus está pedindo de você? Talvez que você mude em algo, em relação à sua filha, em relação a alguém. De repente Deus está pedindo para você mudar em algo. Cada um sabe. O momento que eu estou falando aqui, o Espírito Santo está trabalhando na sua mente, falando: opa, eu acabei de enviar essa oração, você que deseja fazer parte do meu grupo de WhatsApp, e de imediato uma ovelha: bispo, como Deus falou comigo. E às vezes Deus está pedindo algo simples e eu hesito em fazer o que Deus pede. E Deus pede algo simples para fazer algo grande na sua vida. Você recebe? Você toma posse? E eu quero profetizar, você motorista de moto, de caminhão, de aplicativo, você que está desempregado, pega a carteira lá de trabalho. Essa carteira vai ser assinada e muito bem assinada.
Eu falando aqui com você, Deus me mostrou uma chave. Abre-se a mão. Abre-se a mão. Abre a mão. Abre a mão. E vai fechando ela devagarzinho e fala assim: eu recebo a chave da vitória. Diga: eu recebo a chave da vitória. Deus está entregando para você uma chave, a chave da vitória. Diga glória a Deus, eu sinto da parte de Deus. E muitos impedimentos para que essa chave não fique contigo, para que não chegue nas suas mãos. Deus manda dizer para você que Deus vai fazer uma construção na sua vida, uma renovação. Deus vai trazer um tempo de prosperidade para você. Daqui a pouco eu estarei indo para o monte. Se você não imprimiu a sua folha, dá tempo ainda. Aqui está o nome dos colunas, das pessoas que são coluna desta obra. Estarei subindo ao monte hoje, 12º dia. São 23 dias subindo no monte. Amém? E vou descer com a sua vitória. Eu vou descer com o seu milagre. Escreve aqui embaixo nos comentários o teu nome. E do lado do seu nome você vai escrever assim, ó: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Escreva com muita fé: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Vamos fazer as três unções. Primeiro na cabeça, nas mãos. Deus vai entregar a vitória para você. E agora nos pés, para Deus proteger, guardar, livrar de todo mal. Amém? Levante as mãos, ore com seu bispo. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-ás com as suas penas e sob suas asas estarás seguro. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola o meio-dia. Cai 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com seus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nem o mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para que te guarde em todos os seus caminhos. Eles te sustentarão nas tuas mãos para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor. Eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 91. Pai, eu peço a bênção do dia para essa trabalhadora, trabalhador, esta do lar. Abençoe suas tarefas, meu Deus. Da saúde, se tem alguém com dor na coluna, é curada agora. Qualquer dor que você possa estar sentindo, olha aqui para minha mão. Todas as dores, enfermidade, em nome do Senhor, que saia agora esse aperto no coração. Essa pessoa que está triste, meu Deus, porque essa noite brigou. Brigou com o esposo. O Senhor me mostrou uma briga. Fruto de uma seta. Quebra essa seta, Pai. E dá vitória. Em nome do Senhor Jesus. Deus manda dizer, você acalmar teu coração. Acalma o coração. Acalma o coração. Deus está falando para mim, cede. Mesmo você com a razão, pede perdão. Mesmo você com a razão, pede perdão. Mesmo você com a razão. Porque isso vai ser o agir de Deus na vida dessa pessoa. Essa pessoa vai refletir, vai falar: não, eu tenho que pedir perdão. Aleluia. Toma posse da tua vitória. Toma posse da bênção do dia. Deus está entregando uma bênção especial nesse dia de hoje. Antes da gente beber água, ore com teu bispo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome.
venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, pois teu é o reino e o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã, para todo sempre. Amém. Graças a Deus. Beba o primeiro gole em nome do Pai. Beba o segundo gole em nome do Filho. Beba o terceiro gole em nome do Espírito Santo. Respira fundo. Eu bebendo água aqui, Deus falou comigo essa palavra. Quem tem sede, vem a mim e beba. Você tem sede, você quer ver a mudança, e muitas das vezes essa mudança não vai vir. Por que muitas pessoas se frustram? Porque elas esperam uma mudança do lado de fora para começar a mudar do lado de dentro, para mudar em algumas coisas. Primeira mudança começa dentro de você. A mudança tem que vir de dentro, dentro de você. Você percebe que algo está acontecendo aqui dentro. Então isso é um sinal que vai acontecer algo do lado de fora. Beijo no coração. Teu bispo te ama. E amanhã estaremos juntos aqui com todos vocês. Não esqueçam de compartilhar essa oração. Mas compartilha com fé. Compartilhe para 20 pessoas. Posso fazer um pedido? Posso. Coloque essa oração no seu status. Tá bom? Alguém vai mexer lá e vai ver e vai ser abençoado. Tá bom? Fica com Jesus, um abraço e até amanhã.